trabalhando, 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 trabalhamos num trabalho tão legal. Estamos fabricando os presentes pro Natal. Bonequinhas bonitinhas todas a bailar, e no dia de Natal alguém irá ganhar. Eu não vejo a hora do Natal chegar. Trabalhando, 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 trabalhando. Os caminhões e tem patinhos pra você. Todo dia tem ursinhos pra gente fazer. Um brinquedo novo nós gostamos de criar, pra no dia de Natal alguém poder ganhar. Eu não vejo a hora do Natal chegar. Todos juntos trabalhando, todos têm que ajudar. Temos um plano secreto, para tudo certo poder dar. Costurando, remendando, é todo dia assim. É tanto trabalho que parece não ter fim. Não perdemos nada, tudo temos que montar. A casinha, o patinho, o engraçadinho, picadinho. Esperando o dia de Natal chegar. Numa distribuição O Globo, O Natal na Cidade dos Desenhos. Versão brasileira, Estúdio de Cinema, São Paulo. Volto para pegá-los em uma hora. Compre o que vão dar um para o outro, certo? Uma hora? A gente precisa de muito mais do que isso. Umas 4 ou 5, pelo menos. Alex, tenha calma. Venho pegá-los em uma hora. Mas uma hora não é suficiente. Vamos, ai. Alex. 1 hora e 10 minutos. Tchau, mãe. Adeus, querida. Vejo vocês em uma hora. Tá bom, mãe. Compra em plástico, se é plástico é bom. Compra em plástico, se é plástico é bom. Compra em plástico. Que essa loja? Não, ele tem uma cara muito má. Vamos tentar aquela ali? Tá legal. É o presente de Natal que eu comprei pra você. Mas ele não deveria fazer isso.
Você desembrulha. Afinal, o presente é seu. Me deixe sair daqui! Ai, eu estou ficando nauseado. Mas o que é isso? Bonequinho, fala. Talvez seja movido a pilha. Eu não uso pilha. Eu sou um doente. E vocês estão vendo algum compartimento para pilha aqui? Vocês têm de me tirar daqui. Como? Desatarraxe o topo do globo, rápido. Onde é que ele está? Aqui embaixo. Ei, você veio de onde? De onde vocês acham que eu vim? Havaí? Acho que não. Eu sou um duende. E todos sabem que os duendes vêm do Polo Norte. Como um duende júnior era despreparado e levado e não podia enxergar o prazer da ambição. Por ser pequenino, não vejo problema, sou fácil de se guardar. Não sou nenhum gigante, mas gosto do que sou. Os melhores presentes vêm nos pacotes pequenos. Diamantes também são assim. Eu sou o melhor das gemas. Sei que não sou halterofilista, pra isso não tenho altura. Mas sou bom no que posso fazer, por isso ninguém me segura. Não vai me ouvir reclamando, porque eu sou um cara legal. Porque sem mim nenhuma rena voaria neste Natal. Eu sei, prestem bem atenção em mim, eu desapareço assim. Num instante eu estou aqui, no outro eu desapareci. Oh, estou contente por ser assim, eu sou um duende legal. Os melhores presentes vêm, nos diga onde eles vêm. Não estão vendo? Estão nos pacotes pequenos. Eu amo vocês. Como é que você foi parar numa loja de brinquedos? Alguém no Polo Norte me queria fora do caminho. Então me enfiaram naquele globo e me mandaram pelo correio. Fui preso por meses. Pode imaginar como fui entediante. A casinha não tem nem TV. Escutem, crianças. Preciso da ajuda de vocês para voltar para a oficina do Papai Noel. Porque sou responsável por fazer com que as renas voem na noite de Natal. E se as renas não voarem, não vai haver presente de Natal para ninguém. Capiche? Por que você precisa da nossa ajuda? Porque só tenho meia polegada de altura. E alguém pode pisar em mim. Tá certo. Você não precisa gritar. A gente vai com você. Muito obrigado. Como a gente sai daqui? Não somos velhos o suficiente para dirigir e você não é grande o suficiente. Isso é moleza. Você sabe que o gelo é água congelada, certo? Bem, os espelhos são mágica congelada. Eles separam o mundo verdadeiro do mundo mágico. Mágica de verdade? Claro que é magia de verdade. Você acha que eu perco meu tempo com magias fajutas? Vocês ainda não viram nada. Não se preocupem. Desde que retornem pelo espelho antes que ele se derreta, vocês podem voltar para sua casa. Estão prontos para ir? Você quer que a gente simplesmente entre no espelho com você? Oh, sim. O que é que a gente está esperando? Vamos logo. Mas eu tenho que fazer as malas e vou precisar de cheques de viagem e tomar vacinas e... Estou esperando. No ritmo que estamos indo, vou acabar indo pro asilo antes de chegarmos ao Polo Norte. Então, vamos lá! Alice, espere! Oh, agora ele já fizeram. É
Papai Noel? Não, nem se parece com a oficina do Papai Noel, nem mesmo cheira com a oficina do Papai Noel. Não é a oficina do Papai Noel, certo? Tudo porque vocês saltaram pelo espelho antes de eu estar pronto. Agora temos de ir. Mas você disse que era pra gente se apressar. Não disse. Disse sim. Disse não. Disse sim. Disse não. Disse não. Disse sim. Não falei? Esta é a última vez que eu entro em debate com você, garoto. Bem, vamos indo agora, hein? Sai! Pinóquio andou contando mentiras novamente. Acho que você está certo. Viu? Eu disse a verdade? O que traz vocês a esta parte da floresta? Estamos procurando a oficina do Papai Noel. Você sabe o caminho para o Polo Norte? Mas é claro que sei. Eu já estive lá centenas de vezes. Você tem certeza disso? Claro que tenho certeza. O Noel e eu costumávamos sair todo sábado à noite. Hum? Sim, mas pode nos mostrar o caminho? Ah, sem problemas. Vou estar lá em alguns segundos. Talvez eu conheça o caminho, mas eu posso demorar um pouco, certo? Muito bem, certo? Eu não faço a menor ideia onde fica o Polo Norte. E vocês podem esquecer o que querem fazer. Parem o desenho! Eles estão perdidos. Fritos! Capuz! Para! Pode parar com isso! Que absurdo! Ainda temos umas meia hora de desenho pela frente! Você não tem nenhum conselho para nós? É, o Polo Norte fica para lá. Vamos, crianças. Podem acreditar, eles são comuns. Absolutamente comuns. Eles podem começar o teste? Sim, vá em frente. Só espero que desta vez funcione. Comecem o teste. Começando o teste! 1, 2, 3... Ah, não está funcionando. E só faltam algumas horas até eu ter que partir. O que vamos fazer? Isso é tudo culpa do Irby. Foi ele que sabotou a linha de produção. E era ele quem estava encarregado de fazer as renas voarem. Eu sei, eu sei. Eu só não compreendo como ele pode ter ficado tão mal de repente. Papai Noel vai ficar muito feliz em me ver. Ele deve estar preocupado. Corram, corram, corram. Não há tempo a perder. Comprem este esvaziador de latas de soda. Ele esvazia a lata antes de você bebê-la. O que poderia ser mais eficiente? Suma, não estamos interessados. Mas há mais! Você está cansado de insetos irritantes? Bem, eu tenho algo que é absolutamente garantido que irá exterminar qualquer inseto na Terra. Simplesmente coloque um inseto neste bloco e então o acerte com esse martelo especial. Então repita se for necessário. E agora, minha mais espetacular oferta! Não está à venda nas lojas! Isto é uma oferta única! Corram, corram, corram! Um feijão mágico! Garantimos que irá crescer um pé de feijão absolutamente gigante! Se ele não crescer, tente me encontrar! Eu já disse que não estamos interessados! Crianças, vamos embora! Eu quero isso! Vendido! E custa 2.000 pratas! Vai ser em dinheiro ou cartão? Eu não tenho nenhum dinheiro! Bem, infelizmente para você, eu tenho uma venda de saldo de fim de ano acontecendo bem agora. Me dê o relógio e é seu feijão, garoto. Vendido! Foi um prazer fazer negócio com você. Puxa, um feijão mágico! Nossa, o que é aquilo? É a oficina do Papai Noel? Não é. Olha para todos aqueles doces! Oh, não toque nisso! Não toque! Oh. Socorro, socorro, socorro! Tira a gente daqui! Eu não disse pra não tocar em pai! Eu não disse! Mas não! Vocês tinham que tocar nos doces! Socorro, socorro, alguém tira a gente daqui! Socorro! Socorro! Socorro.
visitantes. Que adorável. Quando ouço criancinhas carora, eu preparo minha sopa de horror. Óleo de lagarto, o ácido é farto. Cozinhar as crianças eu vou. O meu livro de receitas eu consulto. Hoje eu prepararei essa aqui. Vai ser um banquete? Eu não vejo a hora de ter essas crianças só pra mim. Como eu sou má, como eu sou má, prendo criancinha sem ter dó. Há de concordar, eu sou muito má, então observem só. Preparo o tempero, coloco primeiro as coisas que vão me dar gosto. Língua de garoto. Uma meia velha usada, furada, dará um excelente sabor nesta minha sopa de horror. Eu sou mesmo má, o sino vou tocar. Hoje as crianças jantarei. Como eu sou má, há de concordar. O pior sempre farei. Socorro! Socorro! Mamãe! Socorro! Criança que tá solta! João e Maria estão prontos para o jantar. Eu estou prontinha. Você pegou as crianças erradas. Oh, vocês não são João e Maria? Não. Somos Alex e Heidi. Alex e Heidi? Bem, é parecido o suficiente para mim. Nos deixe sair, sua bruxa velha malvada! Nossa! As crianças estão tão rudes ultimamente. Nos deixe sair! Eu disse para nos deixar sair! Pode ser? Não é possível, mas é! Oh, santa humanidade! É isso! Alô, telefonista! Me ligue com o Paulo Norte. Eu disse pra você nunca ligar pra mim, o quê? Você viu o Ribe? Ora, você está maluca. Eu mesmo me enviei para longe daqui. Bem, então livre-se dele. Ah, eu estava esquecendo. Ainda tem o feijão mágico. Que mágico nada. Tenho que fazer tudo eu mesma. Quando isso acontece. Oi, eu sou o João. Como é que vão? É um ótimo pé de feijão esse que vocês têm aqui. O que tiveram que pagar por ele, hein? Eu troquei pelo meu relógio de pulso. Um relógio? Um relógio? Nossa, eu tive de trocar um burro e limpar os estábulos e andar 10 milhas de costas na neve descalço e levantar ao amanhecer e vender jornal para o reino todo. E tudo isso para diminuir o pagamento. E você trocou por um mero relógio. Ora, que coisa! Que tipo de relógio, hein? Seu idiota, não interessa que tipo de relógio. Nós estamos procurando pelo Polo Norte. Você sabe o caminho? Ora, sem problemas. Venham aqui. É isso, bem ali. Vocês têm um longo caminho a percorrer. Oh, oh, oh. Oh, oh, o quê? Bem, foi bom encontrar vocês. Mas tem o que é?
Pegue uma folha, uma folha! Pope, Pipo, Fendi! Eu sinto um cheiro de duende! O que estou esperando? Pulem! Agora eu peguei você! Quanto deste abuso eu ainda vou ter que tolerar? Me ligue com o Polo Norte e faça isso rápido! Um, dois, três, pulem! Eles estão a caminho do Polo Norte. Você tem que fazer alguma coisa sobre isso. Não, você tem que fazer alguma coisa sobre isso. Eu estou aqui me certificando de que estas renas não voem. Um, dois, três, voem! Ai! Tá derretendo. Então, temos que continuar andando. Tentem não falar com mais ninguém daqui pra frente. Podem nos meter em encrenca. Pare, pare! Não come essa maçã, ela tá envenenada! Besteira! É uma maçã adorável! Pare! Acho que você ficou no sol por tempo demais, garotinha. Olhe, é o cometa Halley! Não! Sim! Não! Ai, pare, Cristo! Pare! Pare, Cristo! Pare com isso! Pare com isso! Vocês enlouqueceram! Você nunca, nunca, nunca toca uma personagem classe A dos contos de fada! Não assim! E nem desse jeito! E especialmente não assim! Peguei! Veja o que vocês fizeram! Vocês estragaram minha adorável... filha de geleca verde pulsante. Uma maçã por dia pode acabar com você. Muito obrigada. Mas como você sabia que estava envenenada? É uma história muito conhecida. E o seu nome é Branca de Neve, não é? Ora, é. Mas isso é incrível. Nós estamos procurando pelo Polo Norte. Você conhece o caminho? Ora, sim. Apenas continuem seguindo a trilha nesta direção. Você parece saber tanto sobre mim, garotinha. Será que você pode dizer o que o futuro me reserva? Claro! Há um belo príncipe procurando por você. Ele vai lhe dar um grande beijo e vocês viverão felizes para sempre. Qual é o problema? Você está me dizendo que é um príncipe procurando por mim e eu estou passando todo o meu tempo cozinhando e costurando e lavando e arrumando as camas e acabando com os meus joelhos por aqueles sete anões? Quando há um príncipe me procurando, se isso não é o cúmulo? Homens, você não pode confiar em nenhum deles, nem mesmo os pequenos, especialmente os pequenos. Não olhe assim pra mim! Ah, isso vai ensinar aquele pequeno doente! Atenção, atenção! Este é o caminho para o Polo Norte! Desvio, desvio! Maravilhoso! Atenção! Oh, não! Para fazer meu truque malvado funcionar, eu preciso de um pouco de eletricidade. Ligar, ligar, ligar! Ligar, ligar, ligar! Parece que vocês não entendem. Neste mundo, tudo pode acabar em problemas. Preciso ficar atento. Eu sei, Irv, eu sei. Já disse isso umas 15 vezes. Até.
Estou certo que desta vez irá funcionar, Noel. Um, dois, três, Noel! Pelo menos flutuem! Por que Irvi tinha que partir? Por quê? Por quê? Será que foi alguma coisa que eu fiz? É claro que não, Noel. Você só tem que admitir para si mesmo que Irvi é um duende mau, muito mau. Nós estamos bem melhor sem ele. Oh, o que é isso? Nossa, que coisa linda! Xiii, tem mais príncipes que moscas por aqui! Com licença. Joe, não queremos conversa. Não seja tão rude. Você está procurando pela Branca de Neve, não é? Não. Então você deve estar procurando pela Cinderela. Obrigado, criança. Mas o que é isto? Um vaso? Obviamente, estamos lidando com um gênio aqui. Não, não é um vaso, seu cabeça de vento. Talvez um barco de vidro? Não. Ah, uma jarra de iogurte congelado? Não. Ah, um aquário para peixinho dourado. Não, não e não. O que você é? O orador da Associação dos Bufões, é isso? Hello? Tem alguém em casa? Não. Tem certeza disso? Não. Ora, não sabe dizer outra coisa. Pra quê? Eu desisto. É um sapatinho de cristal. Você tem que experimentá-lo no pé de cada donzela dessa terra. E aquela em que servir o sapato será a Cinderela. Quem diria? Um sapatinho de cristal. Isso não é terrivelmente incômodo? Bem, é assim que é a história. Nós vamos ajudá-lo. Nananina, não. Isso vai durar uma eternidade e nós temos que ir para o Polo Norte. Não podemos abandonar o príncipe. Ele está deprimido. Ele está deprimido? Mas sou eu que tenho minha polegada. Vamos! Não, nós precisamos ajudá-lo. Ora, vejamos se eu posso acelerar um pouco as coisas. Ei, garota! O príncipe quer casar com você! Você terá de tudo! Empurra mais força, querido! Eu estou empurrando! Próxima! Não poderia servir. Ah, êxtase. Ah, querida, venha comigo. Juntos iremos trabalhar longas horas e mudaremos para um pequeno apartamento. E iremos viver com minha mãe? Você está errado. Corta, corta, corta. Estas são as falas erradas. Será que você poderia prestar atenção no que você faz? Ah, desculpe. Querida, e venha viver comigo em um palácio e aproveitar uma vida de luxo inacreditável. Claro, meu amor. Ah, êxtase duplo. A madrasta malvada ficará tão feliz. Madrasta malvada? Sim, e o tio Harry, a tia Ruth, o primo Fred, o primo Stan, o primo Ralph, e o meu sobrinho Larry, minha sobrinha Stephanie, e minha maravilhosa pequena sobrinha Snow Kelly, meu adorável sobrinho Alphonse, meu tio do velho continente Igor, e meu tataratio. Vocês sabem qual é o caminho para um dentista, o mais próximo? Dentista? É, eu estou sentindo que vou precisar de 2 ou 3 meses de trabalho dental. Qualquer coisa para evitar casar com ela. Eu prefiro tratar o canal de um dente. Não, nós estamos procurando pelo Polo Norte e nem mesmo conseguimos achá-lo. Polo Norte? Por que que vocês não disseram antes de me darem toda essa ajuda? Teriam me poupado muitos problemas. O Polo Norte é logo após aquela montanha ali, ó. Príncipe, volte aqui. Quero que você conheça meu tio Stanley. Me desculpem, crianças, eu tenho que correr. Minha tatará, 2/3, tia de Pepsi, minha prima de 4º grau, Emily, minhas 3/4, tataratia do lado de mãe Esmeralda. Obrigada, crianças. Vocês foram tão gentis. É ali! Viu? O príncipe estava certo sobre onde iríamos achar. Se você ajudar as pessoas, elas irão ajudá-lo.
Tá legal, garota, tá legal. Agora vamos lá. Bruxa, eles estão vindo. É melhor você trazer sua vassoura para cá agora. Sim, posso ajudá-los? Link, sou eu! Noel, venha rápido! É o Irby malvado! Irby, tenha cuidado! Tem certeza de que era o Irby? Sim, ele era horrível. Espero nunca mais vê-lo novamente. É Irby o malvado! Irby, você voltou? Tenha cuidado, Noel. Ele sabotou toda a linha de produção. Você pode ser o próximo. Oh, Papai Noel, não fui eu. Eu juro, eu juro. Acha que eu iria ficar desse tamanhinho de propósito? Bom, Irby, eu... Sim, você é mau. Blink, por favor. Não, eu não acho que você faria isso. Mas se não foi você, quem foi então, hein? Não tenho certeza, mas apostaria na Miss Nariz Torcido de 1934. A bruxa, é claro. É hora do princípio de cria. Olha, um floco de neve. Agora nunca voltaremos pra cá. Ai! Quem está aí? Papai Noel. Ah, é claro. Quem está aí de verdade? Papai Noel. Está bem, amigo. Eu vou lhe dar uma última chance de se identificar antes que eu jogue um raio em você. Agora diga quem está aí. Um bombonzinho. Bombonzinho? Eu adoro bombom. Enfim. Pegue o seu bombom. Eu que pensei que trabalhar na televisão fosse glamouroso. Vocês estão salvos. Aqui estão duas crianças muito boas que me ajudaram a salvar o Irby e o Natal. O sabotador não era o Irby, era a bruxa o tempo todo. Então é melhor colocarem a tranca na porta no caso dela voltar. E vamos trabalhar, não há um minuto a perder. Cadê o Irby? Está ali. Ora, chega. Eu também gosto de vocês, mas eu tenho de voltar ao trabalho. Tá legal, vamos fazer o plano de voo para a viagem desta noite. Por que essas caras estão tristes? É véspera de Natal? A gente precisava do floco de neve para voltar através do espelho, mas ele derreteu. Então agora não podemos voltar para casa. Não se preocupe. Sua casa é uma de minhas paradas regulares. Eu ficaria muito feliz em levá-los para lá. É mesmo, Papai Noel? Nada me deixaria mais contente. Vocês estão prontos para voar? Ótimo. Esse é o plano. Entenderam? Tá legal agora. Um, dois, três, voar! Viva! Voaram, voaram! Noel, me deixa entrar! Não se preocupem, ela não pode entrar. A porta está trancada. Finalmente! Agora sim!
assim estamos nos divertindo. Blink, deixou a bruxa entrar. Que eu não sou Blink. Quem é você? Me chame de Sr. Trent. Eu sou o presidente da Corporação dos Brinquedos de Plástico. Nosso lema é: se o brinquedo durar por mais de 20 minutos, isso já é demais. E é assim que eu gosto deles. Papai Noel estava se envolvendo em meus negócios, então eu fiz um acordo com a senhora bruxa aqui para colocar o velho fora da comissão para sempre. Você é o demônio! Ora, muito obrigado. Muito bem, bruxa. Faça o seu pior. Mas com muito prazer. Ha! O Natal foi cancelado. Sem presentes, sem Natal. Todo o seu trabalho duro por nada, nada, nada. Cancelado nada, sua bruxa malvada! Está sim, sem presentes, sem Natal! O Natal não é só presentes. São momentos bons com a família e amigos. Se você tivesse um amigo, você saberia disso. Eu tenho um monte de amigos. Ora, tem a... Não, alguém jogou uma casa sobre ela. Ora, tem o... Não, ele está na cadeia por evasão de divisas. Oh, já sei! Minha vassoura! Ela é minha amiga! Ora, tem... Tem... O Sr. Três! O Sr. Três é meu amigo! Você está louca! Eu não sou seu amigo! Isto é estritamente negócios, querida! Depois de terminarmos com Noel, eu caio fora! Mas, querido, eu realmente, realmente pensei que fôssemos amigos. Pois eu acho que não. Sabe de uma coisa? Eu seria seu amigo se você deixasse. O que é que você está esperando? Acabe com os garotos! Acabe com os garotos! E eu seria sua amiga também. O Sr. Trent é malvado. Você não deveria escutar o que ele disse. Poderia ser boazinha se tentasse. Eu não preciso de nenhum amigo. Eu sou uma bruxa. Eu sou malvada. Isso é tudo que eu preciso. Mas você deve se sentir solitária algumas vezes. Pense como seria bom ter alguém que pudesse chamar, conversar. Aqui tem uma moeda. Ligue para alguém que se importe. Estou cansado dessa besteira psicológica. Acabe com os garotos. Acabe com os garotos. Se você não acabar com eles nos próximos 5 segundos, eu vou jogar um balde de água fria em você. Oh, você vai, vai mesmo. Sabe? Talvez eu possa usar alguns amigos. Eu sempre soube que gostava de crianças. É claro que quero dizer crianças assadas. Mas eu nunca soube que crianças vivas pudessem ser tão legais. Acabe com os garotos! Acabe com os garotos! O que achou disso, senhor? Acabe com os garotos Trent. Hã? Não tão rápido. O Natal ainda está cancelado. E eu vou destruir estes presentes, nem que seja a última coisa que eu faça. Pare com isso agora! Thank you.
olhem pra mim. Eu já estou dentro. Está tudo bem. Vamos abrir. Posso ter muitos presentes e uma árvore assim. Porém, o importante é a amizade, sim. Quantas luzes iluminam nossa noite de Natal. É a paz que irradia a beleza sem igual. É Natal, nós queremos desejar pra vocês alegria e muita paz. Todos se tornam amigos, mas também ao coração. E o calor que vem de dentro, meu amor, é união. É Natal, nós queremos desejar pra vocês alegria e muita paz e um feliz Natal. Segurem-se, crianças. Nós estamos prestes a entrar de novo no mundo real. Vamos. Ter falta desses garotos. O quê? Mas já estão de pé, crianças. Feliz Natal! Agora, eu posso, eu posso. Tá bom, Pinóquio, agora. Vai. É o fim. Participaram da dublagem desse filme os atores Figueira Júnior, Ivo Paulo Tatu, Gilberto Baroli, Luciana Baroli, Verônica Farina, Noeli Santisteban, Patrícia Scalvi, Ângela Couto, Flávio Dias, Jorge Pires e Sidney Lila. Direção de dublagem, Flávio Dias. Direção musical em língua portuguesa, de Nil Bernardes. Cantores, Marion e Nil Bernardes.